Lucy? Oi, Lucy. Tá comendo graminha, Lucy? Oi, Lucy. A grama que eu comprei, que eu botei no vaso, que eu plantei, não gostaram, não comeram. Ou não provaram, não sei eu. Não funcionou. Gente, olha que coisa mais linda que tá o meu véu de noiva. Vê se não parece um arranjo mesmo. Olha isso. Quanta florzinha. Olha que coisa mais bonita. Tá muito linda. Olha, tá muito lindo esse vaso. Muito lindo esse vaso. Muito lindo mesmo. Novidade aqui no Recanto, olha, tive a ideia, o Wagner já comprou a ideia e já fez. Nós trocamos a lâmpada que ficava aqui no meio, bem aqui, pra cá. Olha a claridade, olha, dá pra vir pra cá, até pra jantar aqui se a gente quiser. Eu quero fazer minha aula terça-feira, quer ver se eu consigo fazer. Se tiver quentinho de noite, né, diz que vai estar, aí eu venho fazer, assistir minha aula aqui. Olha que show! Ficou muito lindo! Ih! Aí dá para aproveitar mais, né? Que agora tem mais um pouco de primavera, daqui a pouco vem o verão. Mas ficou muito lindo! Olha, gente! Ih! Deixa eu vir aqui mostrar daqui de cima. Deixa eu descer. Olha! Olha! Olha que lindo! Olha o céu! Olha essa luz efeito aqui daqui. Ah, ficou muito show, ficou muito bom. Ai, que bonitinho. Oh, yeah. Oi, gente, deixa eu te mostrar. Olha o meu lírio que eu ganhei da minha vizinha. Vai dar flor. Tanto esse, quanto esse que tá na garrafa pet. Esse aqui, ó, tá nesse vaso bem feio, né? E aí eu tenho esse vaso lindão que eu ganhei de uma colega do Wagner. Eu vou trocar, vou botar essas duas peças, uma planta para aquele vaso e aquele lírio vou botar para cá e vou botar lá para dentro do cantinho verde. Então, deixa eu te mostrar, tá assim? Aqui eu tenho um pé de alecrim e um pé de pimentinha, aquela que é pimenta rústica que eles chamam. Então, eu acho que vai dar segunda. Na próxima pimenta que der, ela já vira pimenta normal, tu já pode consumir, já saiu todos os produtos, né, que tinha para sair. Eu tinha até esquecido dessa pimenta. Olha como tá bonito esse vaso. Mas ele vai ficar mais lindo lá dentro de casa, compondo com meu no meu cantinho verde. Então eu vou trocar aquele, né, aquele bonitão que tá ali, para esse vaso. Eu acho que vai ficar super bonito. E aí o outro eu não sei onde é que eu vou plantar. Vou ter que achar um outro vaso para pôr, porque eu quero botar os dois lá para dentro. Que o lírio gosta de assim, né, claridade, mas não sol. Então acho que vai ficar super bonito. Depois que estiver pronto, eu te mostro. Num outro vídeo, provavelmente. Bom dia! Vim aqui para encerrar o vídeo que eu esqueci de encerrar ontem, que eu te mostrei algumas coisas. Então, hoje, domingo de manhã, agora acho que é 8h20, eu acho que 8h30, mais ou menos. Eu vim, senão vou lembrar e vou encerrar. Eu espero que tu tenha um domingo maravilhoso, abençoado, com saúde, com a tua família reunida, com sorrisos. Fica bem, continua te cuidando. Um grande beijo, muito obrigada. Tchau.